Sério, o Vini tá pregado na quadra, hein, galera? Meio time, né? Ele não tá correndo, não. Eita. O duro de virado. Eu tô, eu tô que eu... Não que eu. Nossa, foda. Mas eu tô correndo na cabeça. Saiu aqui ou aqui? Nem vi. Azul espera. Laranja, você é o próximo.